Se puxar o contra-ataque, vem o Ayrton. Adriano, Petkovic. Na frente o Pet para o Adriano. Que bola, Adriano, por cima. Que golaço! Gol! Bravo Cambiasso, permette a Stankovic di penetrare. C'è Adriano, Recoba, lascia il pallone a lui, Adriano! Adriano, insiste di forza, Adriano! Supera il portiere, destro! Ed è rete! Rete! Adrianone! Ha messo dentro! Inter in vantaggio! Davvero un gol fantastico, la dedica al papà, proprio Adriano! Lateral a favor de los brasileños, nuevamente Adriano. Ahora es Robert quien pide gol! Вот теперь желтый, а мы смотрим штрафной. Удар, мощнейший удар, и вот так счет открыт. Взрывается аплодисментами стадион. Это Адриано, это Адриано, это его коронный удар. Вcale не о атаку, как бы chcąc uśpić trochę włoską 11. Teraz wspaniale zagra w pole karne. Adriano przy piłce, jeszcze Adriano i gol. Szósta minuta spotkania. 1-0 dla Parmy. Obrońcy wyszły zbyt daleko. Casillas non vede niente. Parte Adriano, sinistro, gol! Incredibile il sinistro del 19enne brasiliano. E c'è festa sulla panchina nero-azzurra. Che sta nel banco dei supplentes Chichi Arano, Carlos Arano, el ex Racing de Avellaneda. Viene Adriano, viene marcando De Lecarri, se quedó. Viene Adriano, gol, sí, gol! Toque, ustedes escuchan al fondo, aquí se viene Brasil otra vez, pinga, mete la pelota, ay Brasil, Adriano, gol brasileño. Vamos estar acompanhando também São Paulo e Avaí, jogo no Morumbi. Olha o Adriano, dominou, driblou, limpou, chutou, golaço! Gol! O técnico tinha que salvar o cargo. E perde num jogo dramático por 2-1. Pode até empatar. Quem sabe agora? Capricha, Adriano. Olha o empate! Gol! Vai perdendo uma. É para a 12ª posição o Flamengo. Aí o Adriano vai tentar. Daí, Adriano! Gol! Foi para cima do Jackson. Passou. Chegou o Alex Silva. Ele ganhou também. Mas aí parou na marcação do Carlinhos. O golaço! Deixando essa bola para o Rodrigo Mendes. Adriano já pediu, hein? E ele recebeu pela direita, em boa condição, dentro da área, limpou o lance, chutou, gol do Flamengo! A squadra si riaggiusta difensivamente con un 4-4-2, amoroso. Il taglio era per Tarozzi, ha fermato tutto Morfeo, Morfeo dentro, poi per Adriano in area di rigore, Adriano! Adriano! 1-1, 14 minuti! Che inizio di partita! Alex accompagna Cleverson, también Adriano, ahí lo habilitan. Ya le pasó por un lado Edu, le dejaron a zurda Adriano. Gol! Tá sentindo mais nada, ele não tá feliz nessa noite. Muito bem, aí vem o Brasil, cruzamento, bola pra área, Adriano, a especialidade. Gol! Largo servicio que va buscando Adriano, qué potencia de este Adriano, tiene que salir Osvaldo, y subió Osvaldo y Adriano, la metió, gol. Vem aqui na direita, Léo Moura que estava pedindo, Adriano está levantando o braço lá no meio, vem cruzamento, é para ele, subiu, desviou, gol!
Palla buona, fuori gioco, non c'è Adriano, solo, salta il portiere, Adri, pallone al tiro, e due, raddoppia Adriano, ancora assist di Luis Figo. Parte su Emerson, Atlético um tanto desarrumado, Adriano passou, bola para ele, dominou, vem a batida, gol! E bobinou de novo Zé Roberto, Vitor Modelli, arranca pela ponta canhota, dá um bolão, Adriano, mano a mano, entrou na área, é a chance, para de marcar, emendou, guardou. Gol! Ronaldinho corre ao lado dele, ele espera, faz a enfiada para Adriano, dá para bater pro gol, espaço, perna esquerda, bateu! Gol! Lá vem o Brasil, lá vem o Robinho, Adriano, capricha Adriano, perna esquerda, bateu, gol! Pediu calma, tocou para Ronaldinho Gaúcho, carregou para o meio, Kaká apareceu, botou para Adriano, dominou, perna esquerda, bateu, gol! Ronaldinho, now Robinho. Through to Adriano. Oh, what a thunderous second from Adriano. 2-0.